Fale, galera, mais um vídeo aqui no canal Murilo. Dessa vez aqui, galera, hoje eu trouxe aqui mais um jogo, gente. E hoje a gente vai jogar Mario Run. Então vamos lá começar. Primeiramente, vamos ir lá pro Remix 10 pra gente jogar. Eu já tô na segunda arena já, gente. Na segunda arena já. Então, galera, vamos lá. Aqui, ó. Tô na segunda arena e vamos jogar, né? Ah, não, é aqui. Esqueci. Vamos lá jogar, gente. Minha voz tá meio rouca. Vamos lá jogar. Fazer um. Ah, morri, merda. Sou muito ruim desse jogo porque eu acabei de instalar ele. Vamos jogar lá, gente. Não, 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 eu quero pegar. Deixa eu pegar. Ah, merda. Sou ruizinho nesse jogo um pouco, gente. Aqui, ó. Eita, isso daí é do. Eu sou ruim nesse jogo. Calma, não. Faltava mais aquela. Com 30. Eita. Ah, não. Consegui os três. Vamos lá, galera. Este jogo, gente, é uma série que eu vou fazer com vocês. Que a gente. Vamos lá. Desculpe o negócio que tá aí do lado, gente. É porque quando eu aprender a mexer nesse móvelzinho, né? Eita. Já deixa seu like aí, galera. Deixa seu like. Se você gostou do jogo. E se você quer. Mas o segundo a parte 2 desse episódio já passa a parte
Já dá o like aí se você quer a parte 2 desse jogo, porque isso daí vai ser uma série, galera. E esse jogo aí é muito legal, gente. Eita, eita, eita. Eita, vamos pra fase 3. Vamos pra terceira arena. Olha, da princesa. Vamos voltar. O legal também é que dá pra gente pausar a música aqui, ó. Viu, gente? Dá pra pausar a música. Vamos nas corridas. As corridas é legal. Eu só tenho um. Acho que eu não posso ir ainda, não, gente. Vamos voltar. E esses mundos aqui? Vamos lá ver. Olha, segundo. Escalada subterrânea carregando. Escalada subterrânea, gente. Que é isso? Será, hein? Ah, o jogo, hein? Gente, depois deste jogo, eu vou parar de jogar porque meu celular tá acabando a bateria, mas daqui a pouco eu vou fazer a parte 2, tá, gente? Eita! Ah, morri. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Morri de novo. Já estoura essa bolha logo. Vamos lá. Ah, que merda. Então, galera, foi isso e fui. Tchau. Se inscreve no canal e dá o like.